Você vai pegar a gente! Vou trazer a corda pro fechão! Meu Deus! Aí está! Ali! Tem que entender bem. E como planeja driblar a segurança? Tem uma folga de 18 minutos. Em 18 minutos terá o... Mentira! 10 anos de pesquisa. Peço, senhor. Larga a mão de ser pão duro. Aí está! Ali! Estou feliz e contente. É, aí eu tô de boa aqui, lendo meu jornalzinho no lugar mais cheiroso de toda essa ilha. Que legal, mano. Show de bola. Eu espero que você tenha gostado dessa zoeira toda aí que eu fiz aí. Essa montagem aí do Chaves Park. Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Deixa o like aí, se inscreva no canal, seja bem-vindo. E eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Até a próxima live ou vídeo. Falou, pessoal. Um grande abraço. Fiquem bem.